Laranjinhas, laranjinhas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um vídeo diferentão. É um vídeo diferente na sua vida, na minha vida. É um vídeo maravilhoso, estupendo, incrível. Tá, deu, né? Deu, fecha a boca. Tá, deu. Tá, vamos. O vídeo de hoje é de slime. Slime é tão bom. Você mexe assim, faz flip e faz isso e faz cric. Assim, ó. Cric, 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 cric. E é muito bom. Eu já sei fazer, claro. Mas eu resolvi gravar pra vocês. Porque, se vocês não sabem, eu vou mostrar pra vocês. Bom, para você fazer uma slime, você vai precisar de... Peraí, eu quero mostrar um negocinho pra vocês da minha cola. Porque, assim, ó... Gente, eu faço assim mesmo com a cola. Porque eu quero mostrar um emblema que essa cola tem pra vocês. E eu gosto de pegar por cima. Ó, gente, que essa cola tem. Quero mostrar. Ideal pra fazer slime. Então, vocês já sabem que funciona, né? E a minha cor é crer. É crer, olha. É crer. E também é mais barato. Não sei se é assim que faz, mas tudo bom. E, gente, eu tenho o patinho da Mulher Maravilha. Então, vamos usar o patinho da Mulher Maravilha pra ver se dá sorte, né? Eu tenho o corante azul turquesa. Gente, é azul turquesa, tá? Azul turquesa. E, bom, vamos começar. Você, primeiramente... eu tenho outros ingredientes, mas vou mostrar pra vocês. Primeiramente, você vai abrir a sua cola. Que vai demorar um pouco, mas você consegue abrir a cola. Aí você vai derramar no pote. Não botar mais, né? Vamos encher esse troço. Ai, tá bom, querida. Isso é direto, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês o tanto que eu coloquei meus filhinhos, laranjinhas. Ó, não sei se vou conseguir mostrar não, mas vou tentar, ó. Deixa eu virar o negócio aqui, ó. Gente, é pra vocês ignorarem a bagunça, tá? Bagunça da minha vida. Olha que bonitinho. Que bonitinho, não tem nada de bonitinho. Só tem cola mesmo nessa coisa. Ó. Eu botei o fundinho do pote. Por quê? Porque esse pote é grande. Lembrando, gente, meu pote é grande, tá? Então, não coloca muito, né? Porque senão vai acabar sua cola e você vai ficar... Mãe, me dá mais uma. E aí, sua mãe pode não ter dinheiro pra tirar outra, mas... Agora eu vou colocar o corante azul turquesa. Gente, não é que eu goste de azul turquesa. Eu vou botar uma gota, tá? Não, duas. Duas gotas. Ai, meu Deus, caiu 4. 4, contando com aquele mini pingo ali. Ai, gente, fazer o quê? Erros da vida. Gente, minha colher tá toda eslimada. Eu tô tentando raspar pra vocês não verem. Mas ela tem cabinho vermelho. Agora a gente vai misturar o corante azul turquesa com a cola. O que será que vai dar? Cola azul turquesa, Gabriele. Cola azul turquesa. Todo mundo já sabe, né? Porque cola com corante é cola com corante, né? Com o corante que você colocar. Então, vai dar cola azul turquesa lindo, que tá parecendo um verde esse troço. Olha, na câmera fica mais bonito, menina, olha. Na câmera fica mais bonito do que na vida real. Mas tudo bom. Tudo bom que na vida real também tá bonito, tá? Mas tá parecendo um verde, não tá parecendo azul não, né? Agora a gente coloca glitter. Não precisa colocar corante e glitter, só se você quiser. Eu coloco, eu gosto de colocar, porque
que dá uma preenchida na slime. Então eu vou pegar o glitter ali, já volto. Voltei, galera. Peguei aqui o glitter rosa neon. Gente, eu já tinha essas coisas em casa porque, tipo, ano passado, eu acho, eu já fazia slime. Então, já tinha sobrado algumas coisas, uma cola e tal. Então, eu resolvi gravar. Esse ano que eu criei o canal. E se caiu, caiu dentro do pote. Técnica muito boa essa minha. Vou tentar mostrar pra vocês. Eu colocando. Olha, gente. Ai! Vocês caíram. Mas tudo bem. Deixa eu ajeitar vocês. Ah, não. Peraí, eu vou ajeitar vocês e já vou. Voltei. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês como é que eu coloco meu glitter. Deixa eu fazer assim, ó. Olha como tá a minha cola com... Não sei se vocês conseguem ver direito. Tá linda a minha cola, gente. Ela tá linda. Agora a gente vai acrescentar glitter. O bom é que eu consigo aparecer também. Deixa eu botar um pouco. Peraí, deixa eu ver aqui a medida. Gente, não é obrigatório você colocar glitter. Eu não sei se tá aparecendo glitter. Peraí. Deixa eu levantar aqui. Não, não consigo. Não consigo ver, não sei se dá pra ver, gente. Ah, eu vou tentar espalhar ele pra cá. Que aí eu acho que vocês vão conseguir ver pelo menos um pouquinho. Ó, essa. Acho que vocês conseguiram ver pelo menos um pouquinho do glitter na cola. Deixa eu tirar essa paisagem feia que é da bagunça. E vamos misturar. Gente, como eu coloquei corante azul turquesa, eu coloquei glitter rosa. Ai, deixa eu fechar porque senão vai... Eu posso fazer desajeitadices, né? Ai, olha que linda. Viram? Tá caindo, ó, aqui. Não sei se vocês conseguem ver direito, mas eu acho que um pouco vocês conseguem ver que tá... Que já tá com glitter. Gente, não quis colocar glitter azul, porque senão não ia aparecer, né? Se bem que o azul é bem clarinho, olha. E a cor tá bem forte. Mas tá. Gente, eu coloco mais alguns produtinhos. Não muitos, né? Porque... Não sei. Eu coloco... Gente, eu coloco creme de barbear. Mas vocês podem colocar espuma, podem colocar... espuma mesmo. Eu coloco creme de barbear, só que eu coloco bem pouquinho, porque creme de barbear ativa também. E eu também coloco isso aqui, que eu me esqueci o nome. Coisa pra mão, que tu espirra na mão e lava. Sabonete líquido, isso. Eu coloco uma espirrada bastante. Mas lembrando, você só pode colocar, você só precisa de cola e ativador. Tem algumas receitinhas que não precisam de cola, de ativador, que se vocês quiserem eu posso até testar aqui no canal. Ó, gente, coloquei uma espirrada, não sei se vocês conseguem ver. Lembrando, se vocês não conseguirem ver, é porque eu não tô conseguindo mostrar direito. Gente, acho que vai ficar bonita. O que vocês acham? Eu acho que vai ficar linda. Gente, bom. Eu me esqueci de pegar o creme, então eu já volto, tá? Creme na mão. Gente, ó, vou pegar daqui porque eu quero mostrar também, ó. Creme de barbear. Também é mais barato. Sou muito economizadora, gente. Quando eu vi que creme também funcionava e que era mais barato, eu resolvi comprar creme. Gente, mas creme você bota bem pouquinho, tá? Porque pode ocorrer de ficar dura o teu slime. Porque, sim, a espuma também é ativa. Mas o creme, pra mim,